Nerd! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Meu nome é Guilherme e hoje nós estamos no segundo vídeo de uma série de desenhos cujo propósito é treinar paletas de cores diferentes, fazer diferentes períodos do dia com diferentes condições climáticas. Porque isso, galera, é uma das maneiras como você pode criar, vamos dizer assim, moods, né? Ou um clima diferente, né? Uma sensação diferente na sua arte. Normalmente a gente pensa muito em luz e sombra e não sei o quê, e a gente acaba esquecendo um pouquinho daquelas coisas que constituem as cores das luzes que estão atingindo os personagens nas nossas cenas, né? Uma das maiores coisas que define isso é o horário do dia e também as condições climáticas, se tá nublado ou não nublado, se tá chovendo, se não tá chovendo, se é um pôr do sol ou se é de noite, se tem lua, se não tem lua, tudo isso vai modificar a maneira como as coisas estão acontecendo. Então aí, eu estou tentando criar uma cena de noite para aquela cena que a gente já viu sendo feita sobre uma luz ali do céu, mais ou menos comum, para conseguir tentar fazer isso de alguma forma que dê certo. Eu peguei algumas referências ali sobre cenas noturnas, mas ainda assim, algumas coisas são bem difíceis, né? E você tem que ir testando pra ver o que acontece. A principal dificuldade é que, dependendo da configuração da câmera fotográfica que tá tirando, né, a fotografia de referência que você tá utilizando, as cores e os contrastes podem ficar muito diferentes, né? Mas uma das coisas que realmente acontece é que, por mais que o céu apareça bem claro em algumas dessas fotos, isso acontece porque, né, eu imagino que o ISO esteja bem alto ou alguma coisa assim, né? O obturador deve estar bem aberto e tudo isso deve deixar mais luz entrar, ou o período de exposição, né, da foto foi muito longo, então tudo isso deixa o céu muito claro. Mas uma coisa que acontece é que, como não tem muita luz atingindo os objetos, muitas das coisas vão estar silhuetadas, especialmente montanhas e nuvens e coisas assim, né? Elas acabam ficando como objetos mais escuros, especialmente os mais distantes do centro ali da câmera. Eu tava vendo este padrão por aí e eu tentei replicar isso na hora de colorir ali as minhas as coisas, os elementos do cenário aí. Então as cores vão vir um pouquinho mais de sutileza, tudo vai estar um pouquinho mais escuro, puxado para um tom azulado que eu decidi escolher aí para esse tom. Se eu não me engano, eu vou deixar o céu mais escuro ainda, porque eu queria que fosse realmente uma cena bem de noite, né? Do jeito que tá aí, dá a impressão que o sol se pôs faz algum tempo, né? Não parece que é no meio da noite, né? Na calada da noite. Ou algo assim. Algo importante, galera, como esta é uma cena que tem água, e água é sempre legal porque a água reflete muito do que tá acontecendo no resto do ambiente, né? Então você consegue meio que potencializar aquela sensação climática através da água, né? E uma das coisas que tá acontecendo muito aí nesse ambiente é os reflexos, né? Então a luz da lua vai ter um reflexo especial ali naquela seção de água que tá logo abaixo dela, e também as montanhas que estão ali atrás vão ter algum efeito. Galera, a ideia dessa série de vídeos é é tentar falar português correto em primeiro lugar, mas a segunda é propor uma sugestão de um tipo de arte que você pode fazer para você estudar, onde o objetivo é você tentar fazer algo diferente, tentar fazer algo que você não fez ainda. E provavelmente, dependendo do que você costuma desenhar, você talvez não tenha feito ainda um cenário noturno, né? E isso é um monte de desafios diferentes para você tentar fazer por aí. Minha primeira recomendação seria copiar alguma cena de um filme que tenha uma iluminação parecida. Então pega um bom dinossauro, pega algum filme da Pixar que tenha alguma cena de noite, um Toy Story, sei lá, e tenta ver o que tem naquela cena que deixa ela interessante, né? Porque mesmo cenas noturnas, especialmente no cinema, né, a maioria delas são fake, vamos dizer assim. Uma cena noturna de verdade, né, que tivesse realmente só utilizando a iluminação daquela noite para fazer a sua cena funcionar, provavelmente seria uma cena muito escura, escura demais para fazer um filme ou para conseguir ver qualquer coisa que esteja acontecendo aí. Então, muitas das cenas noturnas no cinema são feitas de mentirinha, né? Elas são feitas utilizando luzes azuladas ou fontes de luz que estão colocadas ali, vamos dizer assim, cinematograficamente, né? Se você parar pra pensar, não faz nenhum sentido que aquela luz esteja ali, mas ela tá lá e ela cumpre a função de deixar você ver as coisas, mas ela ainda tonaliza tudo aquilo lá pra aparecer uma cena noturna. Então, luz e noite não são, assim, excludentes. Não é porque a cena é de noite que você não vai conseguir ver nada, né? Haverão cores, haverá luz, haverá reflexos, porém eles vão estar, é lógico, com a luminosidade menor, mas eles vão estar em um padrão diferente, né?
E uma coisa que eu tô fazendo pra cada cena dessa, né, eu tô mudando principalmente a localização da fonte de luz, né, apesar da cena estar sempre no mesmo ângulo, eu troco a fonte de luz, de onde ela tá vindo, e também o tipo, né, aqui a lua é uma cor mais clara, um brilho mais azulado em tudo. Tem uma outra cena que vocês vão ver que eu vou fazer um pôr do sol bem rosa, e então vai ser uma coisa diferente, mas como o sol, ou a fonte de luz, que pode ser a lua, né, tá mudando de posição, uma coisa que é importante é que o brilho especular que tá atingindo o personagem, a água e também as pedras, estejam de acordo, né? Então, eu não poderia manter aquele brilho especular que tava ali antes. O brilho especular são esses highlights, né? Essas partes muito luminosas que a gente consegue ver no personagem ali e que eu vou adicionar nas pedras também. E essas partes, elas são aquela ideia do reflexo direto, né? Isso é uma coisa que eu acho que eu não expliquei no último vídeo, mas é um dos elementos importantes desse personagem molhado, né? É o Specular Highlight, que é um brilho, né? Um brilho bem mais claro que acontece em objetos que são muito lisos ou que estão molhados, né? Porque aí a superfície fica lisa, como a água acaba fazendo esse efeito. Mas o interessante dessa superfície tão lisa, né, que ela vira quase que um espelho, e esse espelho vai refletir a luz direto no olho de quem está observando aquele desenho, né? Então, isso é algo que não varia dependendo da situação, né? Não é algo que varia de acordo com a luz do objeto principalmente, mas sim com a posição do observador. Então, se a gente tivesse uma câmera 3D aqui e a gente pudesse observar esse objeto, né, de ângulos diferentes, essa mesma cena, né, poder colocar a câmera mais para esquerda ou mais para direita, a gente ia ver o brilho especular mudando de acordo com o nosso ângulo de visão, né? E, lógico, se a gente mudar a posição da luz, isso também vai acontecer. Mas, por exemplo, as sombras projetadas, como a sombra que o personagem faz no chão, essa é uma sombra que tá impressa no chão, né? Tá quase que pintada no chão mesmo. Se a gente trocar a nossa posição, aquela sombra vai ser a mesma sombra, independente da posição nossa, né? Mas o brilho especular não. Ele é como se fosse um reflexo. E o reflexo depende de quem tá olhando, né? Depende da posição do observador. Por isso que pensar em cenário, em pintura digital, em cena, é muitas vezes pensar numa câmera. Pensar em onde essa câmera tá, como ela tá posicionada e o que ela está fazendo, né, para poder observar aquela cena. Então muitas das coisas vão partir disso. Por isso que eu gosto de fotografia, de cinema, de todas essas coisas. Elas vão ajudar você muito, muito mesmo, a você conseguir criar umas cenas mais interessantes e que tenha assim um pouquinho mais de impacto, né, com esse storytelling aí. Então, aqui a gente tem aquela mesma cena, vamos dizer, né, do personagem saindo da água, morrendo de sufoco, e porém, aqui, né, nesse caso, o que tá acontecendo? A gente colocou como uma cena noturna, algumas coisas poderiam ficar diferentes, né? Eu não sei exatamente o quanto do tom muda, mas esse filme aqui já me parece um filme menos alegre e divertido quanto aquele lá. A cena noturna tem esse potencial, né, para ter um clima mais denso, mais pesado, né, mais assim, medonho até, e isso é muito maneiro, galera. Já que esse vídeo aqui é mais ou menos sobre evolução, que é o tema, né, dessa ilustração, eu tava pensando numa coisa, galera, muito legal. Eu assisti recentemente o filme do Alien Covenant, que é, né, a continuação do Prometheus e o prequel, né, mais um prequel do Alien, o Oitavo Passageiro. Então, eu gostei bastante do filme, mas eu não gostei bastante do filme ao mesmo tempo. Eu tô completamente dividido, porque tem muitas coisas que eu achei legal, que foram acertos, e tem muitas coisas que eu não gostei e não entendi nada, e tem algumas outras coisas que eu tava matutando aqui na minha cabeça, porque ele deixa várias pontas soltas, né, inclusive pontas de outros filmes, né. Então, Eu tô querendo fazer um vídeo sobre isso, me dizem aí, né? Me digam aí, galera, se vocês iam gostar que eu fizesse um vídeo sobre isso. Uma coisa que eu sempre quis fazer nesse canal eram os reviews de filmes, assim, compartilhando minhas ideias malucas. Quem sabe usando depois o tema pra fazer um desenho do Alien, por exemplo, que a gente usou, né, pra fazer uma live, mas eu queria realmente fazer uma speed art, talvez ia ser algo bem maneiro da gente fazer. Então, me diga aí nos comentários se você quer que eu faça um vídeo sobre o filme comentando algumas coisas que eu gostei. Se tiver bastante comentário aí, eu vou fazer pra vocês. E este é o nosso bichinho, né, nosso tic-taliquezinho aí, saindo da água,
descobrindo o mundo da Terra com os seus pescoços, né? A grande inovação desse bicho. Quer dizer, acho que outro bicho antes dele já tinha pescoço. Mas o que interessa é que agora a cena está de noite. E esse foi um estudo, galera. Muita gente apontou, né? Mas você não fez a areia entrando por entre os dedos dele. Realmente, gente. O propósito aqui é pintar o clima, pintar o dia. Eu tô até cedendo, né, no bichinho, o que eu deveria estar fazendo. Mas é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fica aí mais duas recomendações de vídeo pra você assistir aqui no canal do Palavra Nerd. E a gente se vê na próxima, galera. Valeu e falou!